quê? Ali meu! Ali meu! Viste? Viste? Olha, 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 olha! Ali meu! Viste, meu? Viste? Viste ali, ó? Passou, meu, eu vi, meu. Eu vi ali. Eu disse-te há um bocado. Já, meu. Viste, meu? Um gajo saltar de uma torre para a outra, meu. Ih, mas sabes o que é que parecia, meu? To the Batmobile. Let's go.